Bom dia, você que está nos assistindo no Quero Carro na TV. Você sabia que o pneu Dunlop é o primeiro pneu a ser fabricado no mundo? E aqui na Floripa Pneus, uma super semana de ofertas para você. Pneu Dunlop 165-7013 e 175-7013 a partir de R$ 158. Floripa Pneus, vem para cá!